Senhor ministro presidente Alexandre de Moraes, ministra vice-presidente Carmen Lúcia, senhores ministros Nunes Marques, Benedito Gonçalves, Raul Araújo, André Ramos Tavares, senhor subprocurador-geral eleitoral Carlos Frederico, senhores e senhoras advogados e advogados, senhores e senhoras. Eu, obviamente, acolho aqui o relatório exaustivo e circunstanciado do ministro relator e, igualmente, eu estou afastando as preliminares de incompetência da Justiça Eleitoral, que está também alcançada pela preclusão, do litisconsórcio passivo necessário com a União e de ilegitimidade passiva do representado Walter Souza Braga Neto, adotando as razões expostas pelo ministro relator. Quanto às prejudiciais trazidas em alegações finais, a saber, a suposta ampliação da causa de pedir, alegação de cerceamento por não abertura de nova contestação, suposta delegação de poder instrutório e ausência da oitiva de Eduardo Gomes da Silva, eu também estou afastando as prejudiciais lançadas, aprofundando no meu voto os argumentos e ponderando apenas dois pontos para destacar aqui. Primeiro, em relação ao cerceamento de defesa pela não oitiva da testemunha Eduardo Gomes, haja vista que esse é um questionamento que poderia, em tese, invalidar o julgado por cerceamento de defesa, eu registro no meu voto e aprofundo, ministro presidente, que a alegação, com todo o respeito à defesa, que merece todos os encômios, a alegação tangencia um venire contra factum próprio. Por quê? Porque se, para a defesa, os fatos sobre os quais a testemunha rolada Eduardo Gomes poderia depor são descabentes nessa AIGE, seria estranho achar que a não oitiva dessa testemunha conspurcaria o direito de defesa. Em relação às preliminares de ampliação da causa de pedir e de impugnação da juntada dos documentos, eu registro aqui que eu tenho um entendimento que, aliás, é consentâneo com o entendimento dessa corte predominantemente, que a ação de investigação judicial eleitoral tem uma configuração que torna os limites da produção probatória diferentes da lide clássica do Código de Processo Civil. Por quê? Porque essa é uma ação híbrida que tem uma natureza de lide, contrapondo representante e representados, mas tem, como o próprio nome diz, um caráter investigativo. Traçando um paralelo com o direito penal, é um processo que tem um lado de inquérito policial, em que a Justiça Eleitoral perquire em tutela do bem público, rigidez das eleições, do interesse público, e é também uma contenda que opõe partes. Então, ao meu ver, a alegação, com todo respeito ao ministro Raul, de olhar para a produção de provas como uma questão cingida aos lindes do Código de Processo, me parece que é descabente numa AIGE, né? De outro lado, não houve, ao meu ver, e vou focar nisso, ampliação da causa de pedir. Porém, antecipo que no meu voto, tudo que foi trazido aos autos, o achado da minuta de decreto, as lives pretéritas e futuras, os depoimentos sobre o contexto dessas lives, a entrevista do programa Pingos nos Is, são, ao meu ver, marginais para análise dos fatos que são objeto dessa AIGE desde o início, desde a exordial. Os graves desafios à ordem democrática que tiveram lugar antes e depois do pleito presidencial de 22, embora execráveis, não são necessários para analisar a existência ou não do abuso de poder político e desvio de finalidade, consubstanciado no evento havido em 18/7/2022, no Palácio do Alvorada e protagonizado pelo presidente da República. E tampouco serão úteis a mim para caracterizar a gravidade ou não destes fatos. Tais fatos, reitero, são graves e muito relevantes para as investigações no curso dos inquéritos criminais e dos processos que têm por objeto investigar crimes contra o Estado de Direito e delitos associados. Para a presente AIGE, contudo, tenho que são periféricos, prescindíveis, até irrelevantes para fundamentar a decisão. Pois bem,
O meu voto é bastante longo, eu vou tentar fazer aqui uma apresentação sintética e, desde logo, talvez traindo a minha, meu veso de professor há 30 anos, exponho a estrutura do meu voto. Inicialmente, eu vou analisar os fatos contidos na inicial dentro dos quadrantes do artigo 22 da Lei Complementar 6490. Começo traçando os contornos doutrinários jurisprudenciais do que vem a ser, para a justiça eleitoral e para o direito brasileiro, abuso e desvio de poder. Questões, conceitos jurídicos centrais para se decidir o que nós estamos a decidir. Na sequência, eu vou analisar os eventos do dia 18/7/22, único objeto no qual eu vou me ater, sobre duas perspectivas. A preparação e realização do ato, as circunstâncias em que o ato se organizou e realizou, e o teor do discurso proferido pelo senhor, então, presidente da República. Na sequência, eu trago uma abordagem complementar, que é a análise do que ocorreu em 18/7, à luz da jurisprudência recente desta Corte, para analisar se por esta jurisprudência, apenas por ela, seria ou não caracterizado a infração constante do artigo 22, inciso 14 da Lei Complementar. Feito isso, em respeito à defesa, eu me dedicarei algum tempo para analisar todos os argumentos trazidos pela defesa em alegações finais e na tribuna. Após, enfrentarei a questão central do voto do ministro Raul, que é a aferição da gravidade da conduta. Antes de terminar com a parte dispositiva, eu tecerei algumas notas que foram levantadas no debate transcendente a essa corte envolvido no presente julgamento, na presente AIGE. Para os senhores ministros que têm cópia do meu voto, eu vou pular toda a parte dos preliminares e já na versão dos senhores vou para a página 9 do meu voto. Portanto, superadas as preliminares, como resumi, nós podemos passar à análise da própria representação. E eu farei, reitero, nos estritos termos que foram trazidos na inicial. São incontroversos, ou restaram incontroversos, os seguintes fatos para termos claro exatamente do que estamos falando. Primeiro investigado, na condição de presidente da República, promoveu, em 18/7/2022, uma reunião com altos representantes diplomáticos estrangeiros. Essa reunião teve lugar no Palácio da Alvorada e foi organizada, isso se extrai dos depoimentos, da prova colhida nos autos, foi organizada sem a participação efetiva dos órgãos da Administração Pública Federal, normalmente encarregadas de organizar eventos governamentais e eventos diplomáticos. Nessa ocasião, o primeiro investigado dissertou em monólogo, sem abertura para perguntas, sobre desconfiança com o sistema de votação eletrônica, vulnerabilidade dos controles do TSE, risco de o candidato que viesse a ter mais sufrágios não ser declarado vencedor por fraude, alegada parcialidade dos ministros que iriam presidir a Corte Eleitoral, a suposta inutilidade das missões estrangeiras de observação eleitoral, sua condição de candidato indesejado pelos próceres do sistema judiciário e eventual interesse de ministros do TSE em promover a candidatura do seu principal oponente. O evento foi transmitido pela EBC e repercutido nas redes sociais oficiais. São estes os fatos. Tudo mais, antes ou depois, não será objeto do meu voto.